mês de junho de 2016. Temível visão da liberação da besta e a prostituta. Profeta David Owen. Praise the Lord. Louvado seja Deus, poderoso profeta do Senhor. Amém. Louvado seja o Senhor, povo abençoado. O Senhor falou comigo. O Senhor Jeová, o Criador de Israel, o Senhor que falou comigo em um sonho. E naquele sonho ele disse, sim, Jerusalém é o centro da terra. O Senhor, o Rei de Sião, Jeová Elohim, Jeová Elolam, o Criador de todo o universo, todas as estrelas, as suas constelações e organizações, como elas devem se posicionar, aquele que lhes dá sua luz e vida, o Criador de todos os homens, a terra e a sua plenitude, tudo que nela há, o Criador da Igreja e de toda a humanidade, aquele que criou todas as nações, os seus reinos, seus tronos, seus domínios. Ele falou comigo ontem, no dia 2 de junho, 2 de junho do ano de 2016. E nesta conversa, o Senhor falou comigo sobre acontecimentos do fim, o fim, quando os tempos finalmente começam a se render, como nós vemos agora, os acontecimentos que demarcam o fim dos tempos. Quando o tempo, como nós podemos ver, está lentamente se rendendo até que chegue o tempo. Os acontecimentos da vinda do Messias. E nesta poderosa conversa com o Senhor, o Senhor Jeová, o Deus do céu, no dia 2 de junho de 2016, ele me trouxe a um lugar. E naquele lugar, ele me apresentou uma besta. Uma besta muito estranha, uma besta muito peculiar, muito amedrontadora, uma fera temível para se contemplar. E aquela fera era na forma de um leopardo gigantesco. Ele, a cor dele é creme, bem clarinho, com um tom amarelado. E aquela besta tem muitas cabeças. Eu vi que a besta tem 7 cabeças e também horns. E também alguns chifres. And then while I was still looking at this beast, então, enquanto eu estava olhando para essa besta muito difícil, muito diferente, singular, assustadora, algo muito preocupante, temível de se contemplar, gigantesca, uma besta gigantesca, um leopardo gigantesco com 7 cabeças. Então, enquanto eu estava ainda olhando para essa besta, do lugar de onde eu estava, o Senhor tinha me levantado no lugar alto e eu estava olhando esta besta, eu sabia que eu deveria atacar esta besta e matá-la. Lá onde eu estava, eu sabia que eu tinha capacidade, o Senhor tinha me dado poder e capacidade para atacar esta besta e destruí-la totalmente. Mas enquanto eu ainda estava olhando no lugar alto onde o Senhor tinha me levantado, e eu estava olhando para a besta lá embaixo, então repentinamente eu vi essa mulher que veio e sentou na besta. Então, apareceu esta mulher e sentou na besta. A besta
que se parece com um leopardo gigantesco, gigantesco, com sete cabeças. Então agora esta mulher sentou nesta besta. E naquele sonho eu não podia entender por quê. Porque ela está sentada na besta. E ela brincava um pouco com a besta. E a besta levantou a sua mão e tocou na mão dela. E eles se cumprimentaram. Ela pegou na mão dele. A besta tocou na mão dela e se cumprimentaram. Eles estavam muito próximos. Ele a tocou, mas não a machucou. Eles se conheciam. Eles estavam brincando. E esta mulher sentou na besta. Então, depois de um tempo, o Senhor me permitiu agora confrontar os dois. Então, ele trouxe aquela mulher e a besta muito próximo de mim. E aquela mulher, ela agora, ela tem cabelo escuro, longo. Ela o alisou e o puliu muito finamente, como que com óleo. Então o cabelo era muito brilhante, cintilante, fluindo nas costas dela, bem liso, caindo atrás da cabeça dela. Este cabelo longo e escuro. Ela tem cabelo escuro. Ela tem um rosto delgado. Ela é uma mulher esbelta, elegante. E o Senhor me trouxe para confrontá-la com a besta. E aquela mulher é muito sedutora. Então, eu vejo esta mulher seduzindo os homens. Eu os vejo em muita imoralidade sexual, em banheiros. E então, eu vejo eles perguntando, onde é o banheiro maior? Então, ela mostra para eles e eles entram nos banheiros e entram em orgias sexuais, em pecado sexual. Ela entra em muito pecado sexual com as pessoas e eles estão procurando pela suíte presidencial, a suíte presidencial dos hotéis. Então, isto me pareciam, essas pessoas me pareciam com pessoas muitíssimo importantes também. Então, eu vejo essas coisas acontecendo. Eu a vejo indo em muita imoralidade sexual com muitas pessoas e ela é muito sedutora. Então, ela anda com as pessoas e ela também tem o alvo como alvo a igreja. Então, eu vejo que o alvo principal dela é a igreja, porque ela poderia conquistá-los. Mas eu vejo também, eu também vi pessoas importantes. Então, ela está tendo imoralidade sexual com eles em quartos de hotel, em lugares. Eu vi isso. Então, ela estava entrando. Eu também vi pessoas ricas, pessoas muito ricas envolvidas, ela praticando imoralidade sexual com essas pessoas que têm avião, esse tipo de coisa, porque eu vi um deles decolando com o avião. Então, quando chegou hoje, 3 de junho de 2016, o Senhor agora fala comigo novamente sobre esta mulher e a besta, esta mulher que está sentada na besta, um leopardo gigante, muito gigante, com olhos e dentes muito assustadores, e ele tem 7 cabeças e ele tem chifres. Então, ela está sentada nessa besta e hoje eu posso ver como ela está corrompendo a igreja, porque hoje ela atacou a igreja e muitos pastores estão dormindo com ela. Eles estão dormindo com ela. O Senhor me mostrou como eles estão dormindo com ela. Muitos servos do Senhor. Ela está atacando a igreja agora. Isto é o que o Senhor me mostrou nestes 2 dias. Então, o Messias está vindo. E a mulher, a prostituta que você vê no livro do Apocalipse, capítulo 17, versículo 1. E Apocalipse 18, versículo 1. Finalmente ela está vindo. Finalmente ela está aqui. O Messias está vindo. Eles são os acontecimentos que marcam o fim dos tempos, o tempo quando finalmente está se rendendo. Eles marcam a vida do Messias e o fim dos tempos. Aqueles que têm ouvidos, que se preparem para a vinda do Senhor e se separe do pecado sexual. Separe-se do pecado, separe-se da iniquidade, da imoralidade. Eu vi a besta com 7 cabeças. Então, nestas 2 noites passadas, o Senhor me fez encontrar esta besta com 7 cabeças. Um leopardo gigantesco. Esta besta tem essa mulher sentada nele, que está escrito no livro de Apocalipse 17, versículo 1. Então, eu a encontrei e um conflito muito grande se levantou entre nós, que eu não vou mencionar aqui, mas o mais importante é que este momento está aqui também. Esta é a profecia que o Senhor está falando para as nações da terra, os 4 cantos da terra hoje, que o tempo rapidamente está se esgotando e o Messias já está no caminho. Então, prepare-se, se afaste
principalmente do pecado sexual e de outras coisas, as mentiras, a perversão. O Senhor, o Rei da Glória, está vindo. Meu Mestre, meu Senhor e Salvador está vindo. E esta é a mensagem de Deus Pai, mas eu estou falando, que eu estou falando aos quatro cantos da terra. Este é aquele a respeito de quem está escrito na Bíblia. Que antes daquele dia do acerto de contas, o terrível dia do Senhor, eu enviarei o meu mensageiro adiante de ti para preparar o teu caminho. Isso é Deus Pai prometendo a Cristo, o Rei, que ele enviaria este que fala com você hoje para ver estas coisas e anunciar estas coisas às nações e preparar o caminho por toda a terra globalmente para a gloriosa vinda do Messias. Shalom, shalom. O Senhor abençoe aqueles que têm ouvidos, ouvidos circuncidados, que podem ouvir estas palavras e obedecer a estas palavras. Lembre-se que ouvir e obedecer são duas coisas diferentes. Ouvir e obedecer para preparar para a vinda do Messias. Estes são aqueles que foram convidados para a festa das bodas do Cordeiro no céu. Bem-aventurados são eles. Shalom, shalom. Boa noite e obrigada. Prepare o caminho. O Messias está aqui.